Mas cada um um detalhe na cor do seu corpo. Peço de admirador. Vamos ver também os vestidos. Primeiro de 4 a 5. Então, além de eu ter uma aproximação, a gente parece levar uma pequena vantagem. Fiz um soquinho, né? Pegou um soquinho agora. O menino ainda não partiu pra cima, já não tá passando mais a perna, dá espaço pra cima. Mas agora foi nos corredores. Aí ele esquiva, só que o meu pé, o rápido não ainda tem dor. E o preço tá sempre com isso, pelo menos que não importa. Mas tá bem. Abrir um pouco agora o clássico, eu vou ter aproveitado o Rafael. Estou vendo contra a volta agora, o Rafael. Muito bem. O clássico com o platinho cheio. Na volta da volta, ele conseguiu ir para o direto. Certo? Fez lá para baixo. Meu, vai de novo. Muito escuro. Muito chato. Muito escuro. Thank you.
boa sequência de chances para ter garantido o Roman Reigns. Você já viu vitória do Clássico. Vamos agora. Round difícil, né?